Não terá mais problema de dor de dentes, nem anemia, arma de gorro. E desta vez não vai perder quando conceber. Tá bem? Não vai perder quando conceber desta assim vez. Seja, pai. Porque há um demônio, quando você concebe, ele come fetos. Assim seja. E mesmo agora sente como se tivesse uma coisa a te roer e morder por dentro. Verdade, teu pai. Sofrimento acabou. Obrigado, Senhor. Sai dela, em nome de Jesus. Entra nós, vai. O Senhor ouviu o teu choro. Teu irmão de preto, vem. Receba a cura nos seus dentes. E receba a cura no seu sangue. Esse vírus vai sair de si, ficará curado. E você vai trabalhar. Toda a estagnação na tua vida de trabalho vai sair de si completamente. Obrigado, e a dor de cabeça também vai sair. Obrigado. Receba a graça. Em nome de Jesus, está livre.